Eu sou o Diego Gimenez e esse é o Veja Mercado, com os grandes fatos que podem mexer com o seu bolso. O governo federal fez um malabarismo em torno da reoneração dos impostos federais sobre os combustíveis. Essa bagunça tem impacto direto nas ações da Petrobras na Bolsa. Os papéis abriram o dia em alta, mas negociam em queda de 2% nesta tarde. A virada para o negativo aconteceu depois da estatal anunciar um corte de 4% nos preços da gasolina. Só que a polêmica mesmo está na reoneração. O ministro Fernando Haddad havia garantido ontem à noite e hoje pela manhã que os combustíveis seriam sim reonerados. O impacto nas bombas seria de até 70 centavos no litro da gasolina. A Petrobras, por sua vez, seria responsável por suavizar esse aumento por meio de um corte nas refinarias, como de fato se concretizou hoje. Em outras palavras, houve pressão política para esse corte, e pressão política nunca é bem vista pelo mercado. A novidade é que a reoneração completa não vai mais acontecer. O Ministério da Fazenda concedeu uma entrevista coletiva há pouco para explicar como esse processo vai funcionar. A gasolina será reonerada em 47 centavos, menos que os 70 centavos originais, enquanto o etanol será reonerado em apenas 2 centavos, também bem menos que os 25 centavos originais. Para compensar essa reoneração menor, o governo vai taxar as exportações de petróleo por 4 meses. Haddad defendia a reoneração completa dos combustíveis, mas precisou ceder. Além disso, o governo pode mudar também a política de dividendos da Petrobras para subsidiar novos cortes nos combustíveis para evitar os repasses da volatilidade nos preços do petróleo. Incertezas são sempre respondidas com pressão na bolsa. A taxação das exportações de petróleo afeta as petroleiras menores. A PetroRio, por exemplo, cai 6% nesta tarde. Para acessar essas e outras notícias de economia e do mercado financeiro, é só entrar lá no Radar Econômico. O Veja Mercado é um oferecimento de JHSF e eu volto com vocês amanhã, no meio da tarde, com as notícias mais quentes da Bolsa. A gente se vê.